Olá meninas do som automotivo digo, meninos kkkk vou mostra meu som, aqui tem uma fonte da JF a 100 A e módulo SD 1200.1 SD 400.4 e TL600 a fonte é quem mantém o som ligado ao módulo som digital 1200.1 é para os graves USB 400.4 é para médio e corneta TL600 tá ligados Twitter rádio Pioneer e processador da JF. Já fez a pose, já olhou pro flash, cause, com as bebê da internet se sente.